Oi, queridos. Hoje nós vamos fazer a fogueira para enfeitar a nossa mesa lá ou o cartazinho que vocês forem fazer em casa. Para fazer a fogueira, vocês vão precisar da sacolinha que a tia deixou lá na escola, cola, uma tesoura e um pedacinho de linha. Então, vamos começar? Para começar, nós vamos fazer assim, ó. Separar o que tem na sacolinha. Então, aqui na sacolinha nós temos 4 palitos de picolé, 4, 2 círculos marrom e tem, ó, tirinhas amarelas. Deixa eu separar as amarelinhas. Laranja, ó, achei outra amarela aqui. E vermelhas, certo? Então, eu vou deixar aqui na frente, separadas, para depois a gente usar. Nós vamos começar com os palitos. O que nós vamos fazer? Vamos colocar o palito e pegar a cola e pingar no meio do palito. Aí, vem com outro palito, ó, segura assim e coloca no meio, para ele ficar bem no meio, bem certinho. Aí, depois, você vai pingar novamente e colocar atravessado de um lado e depois do outro lado atravessado também. E vai deixar secar por pelo menos 20 minutos. Então, deixa eu pegar a minha que já tá sequinha. E ela vai ficar assim, tipo hashtag. Legal? Aí, depois disso, vocês vão deixar ela no cantinho e vamos pegar um círculo. E as tirinhas amarelas. Pinga 1, 2, 3, 4. Assim, 4 gotinhas, uma de cada lado. Vem com as tirinhas e coloca aonde você pingou. Deixa eu pegar mais tirinha aqui. Assim. E de novo. Enquanto isso, tá lá secando a nossa parte de baixo da fogueira. Agora, vocês vão pingar nos 4 cantos, no meio de novo, nos lados que você não pingou e vai colar. Repara que a gente vai colocar 8 pedacinhos de amarelo. E depois vamos colocar 8 pedacinhos de laranja e 8 pedacinhos de vermelho. Depois que fez isso, vocês vão deixar secar. Então, eu vou colocar ali, deixa eu colocar ali para secar o meu. Deixa eu acertar aqui, senão não vai ficar. Aí, depois de seca, tá aqui, a minha sequinha já. Agora, nós vamos colocar as gotinhas bem perto das pontinhas do amarelo, sempre de um lado só. Quantas gotinhas? 8 gotinhas. E vamos pegar o laranja e vamos colocar, ó. Ele vai ficar, deixa eu encostar aqui para vocês verem melhor. Bem em cima do amarelo. Por quê? Porque a gente tem outra cor ainda, tem um vermelho, ó. Vamos colocando, deixa eu pegar minhas todas, que fica mais fácil. E, ó, vai colocando aqui mais um, ó. Sempre um pedacinho em cima. Ah, lembrar de uma coisa. As tirinhas, elas têm uma pontinha fininha e um pedacinho quadrado. Então, vocês vão colocar sempre o pedacinho quadrado para baixo, colando no quadradinho, porque a pontinha vai ficar para fora, para cima. Ó, mais uma e a última laranja. Aí, eu vou deixar a laranja e vocês vão deixar secando para poder ficar bem firme. Depois que vocês, ó, tá aqui.
já com as laranjas. Nós vamos colar agora as vermelhas. Então, ó, entre a laranja e a amarela, vocês vão colocar as gotinhas vermelhas. E vamos lá. Pontinha para cima, quadradinho para dentro. Sempre assim, para poder ficar bem bonito, ó. Entre a laranja e a amarela. Entre a laranja e a amarela. Será que eu pulei uma? Vamos ver aqui. Entre a laranja e a amarela. Entre a laranja e a amarela. Oxe, essa aqui estava saindo. Aqui. Aqui. E a última, que é aqui. Nossa, essa aqui ficou apertada. Aí, vocês vão pegar o outro círculo e vão colar aqui em cima. E deixar secar. Então, eu vou pegar a minha seca e vou passar essa aqui pra lá, pra poder a gente continuar. Então, ó, peguei o outro círculo, passei um pouquinho de cola nele, não muita cola, e vamos colar aqui no meio. Aperta bem. E agora, vamos colar aqui. Como é que eu vou fazer? Só uma gotinha aqui. Mais nada. Pega aqui, aperta bem e vai virar de cabeça para baixo. Para quê? Para poder, ó, segurar todas as partes, todas as chamas, todas as tirinhas. Ó, segurou assim. Ih, tem uma escapulindo. Olha, ela quer fugir. Tem uma escapulindo. Tá vendo? Aí, com a ajuda da mamãe, da tia, do pai, com a ajuda de alguém da família, ó, deixa eu cortar um pedacinho aqui. Ih, o meu vai soltar, porque a minha não tá colada ainda. Deixa eu deixar ela se colando aqui um pouquinho enquanto eu corto. Corta um pedacinho, não muito grande de linha, tá vendo? Ó, não muito grande. Dobra ele no meio. Deixa eu contar aqui um pouquinho para poder... Aí, eu acho que agora vai dar. Aí vem, ó, de novo. Segura todos eles com uma mão. Se vocês acharem difícil fazer isso, pedem ajuda da família. Eles sempre ajudam bem, adoram ajudar, não é? Então, vai ficar tudo certo. Aí, ó, deixam pontinhos, mas pelo menos uns 2 dedinhos, para depois amarrar. Vocês lembram que eu dobrei a linha? Para ficar mais fácil, ó. Se você dobra a linha, fica mais fácil para amarrar. Aí vem, ó, 1, 2 voltas com um pedaço da linha, 1, 2 voltas com outro pedaço. Virou e dá o nozinho. Eu sempre dou 2 nozinhos. Por quê? Para não escapulir. Então, ó, eu dou 2 nozinhos. Depois vem aqui, corta a pontinha, ó. E tá pronta a nossa fogueira. E o meu escapou. Não falei que tem que dar mais de 2 nós? Um nozinho, eu dei 2 e não adiantou. Deixa eu colar a minha. Eu vou colar a pontinha aqui da minha, que ela tá escapando, ela quer fugir. Mas vocês não precisam de colar. É só dar o nozinho bem apertado, tá bom? Aí, pronto. Já tá pronta a nossa fogueira. Gostaram? Até a próxima, amores!